Bom, primeiro assim, né? Queria parabenizar vocês porque eu gostei de ver a iniciativa re. Não, eu fiquei Eu fiquei impressionada. impressionada que, tipo, 2 horas da manhã, eu e a Andressa estávamos acordados aí, que essas semanas, pessoal, deixam a gente muito agitadas, né? Que é muita coisa para fazer e a gente fica com a cabeça a mil, então a gente estava acordado e eu estava só vendo lá o pessoal até as 2 horas da manhã postando lá pelas tantas. Eu tive que colocar meu celular no modo avião, porque. E eu que sou insônia, fiquei acordada e vi que a galera tava produzindo de madrugada ali junto. Foi intenso, né? Mas algumas coisas que eu queria falar. Primeiro que, assim, isso é uma era uma brincadeira, era um desafio, assim, para vocês praticarem mesmo a partir do que a gente falou ontem, né, inspirados ali nos microcontos que a gente colocou, expôs para vocês lá, mostrou nos slides. Então, assim, não, não, a gente não, isso não tá passando por uma curadoria, com mais cuidados, né? Se fosse um concurso literário, por exemplo, essa curadoria teria que ser mais a miúde, a gente teria que passar por outras pessoas, não, né? Até porque não deu tempo para isso, foram centenas aí de microcontos. Depois queria frisar também que hoje é o último dia da nossa semana do Contista, né? Agradecer a todo mundo aí que teve presente todos esses dias, presente na live, que fez esforço para poder estar online. Que acompanhou a gente aqui nas lives. Então, agradeço muito a presença de todo mundo. As inscrições aqui estão indo muito bem. A turma já aí já está 60% cheia, né? Então, mas o carrinho está aberto para quem então tiver interesse em se aprofundar aí numa vivência aí de alguns meses trabalhando aí em cima dos contos de vocês, assistindo às aulas. Que são, assim, o que eu considero de melhor hoje, né? Eu tô sempre aí de olho em tudo que o mercado oferece. Não, não, não tem nada nesse sentido, assim. Eu acho que é o melhor material, sem modéstia, assim, que atualmente tem no Brasil acerca da produção de contos. Aulas que bebem aí da teoria literária, mas que falam disso, né? Que expõem isso de uma maneira que é útil, né? Para nós, escritores, né? Pra gente conseguir aplicar aquilo. Então, é isso, né? Se vocês tiverem aí também colegas, amigos, escritores nos grupos de vocês que se interessem em se aprofundar na escrita de contos, indiquem aí a nossa live de hoje, indiquem o curso e aguardem aí que em breve os replays estarão prontos para quem não conseguiu estar presente aí nesses dias. Tá? Então eu vou ler aqui alguns dos desafios aqui, alguns dos microcontos. Posso começar aqui? Pode. Então vou começar aqui pelo do José, tá? O do José é assim: engarrafamento. No balé dos carros, alguém errou a coreografia. Achei bacana assim, né? Porque Uma comparação é uma metáfora nessa. assim, né? E aí a gente fica se imaginando, né? Pô, o que que é, né? Um acidente, causou um acidente. Então ele conseguiu criar essa imagem que a gente falou lá, que é muito importante nos microcontos, né? O autor se concentrar em criar essa imagem E para poder expandir a possibilidade de se sentidos. você for pensar de fato numa peça de balé, quando alguém erra ou cai, todo mundo faz assim mesmo, né? Porque é um estrago feio. Porque o balé é uma coisa tão bonita assim, aí quando um bailarino cai no trânsito foi bem desagradável. Exatamente. Esse aqui foi selecionado pela Andressa. Eu também gostei bastante. Bem Achei que desagradável. ele foi assim bem galhofeiro. Eu ri bastante. Foi do Davi Ariru. Não acreditou em nenhuma das desculpas, até porque conhecia bem o ardil daquele rosto refletido no espelho. Então ele próprio, né? Pensando aí que ele não acredita nele mesmo, né? E que ele se conhece tão bem para Por não não acreditar acreditar. nele mesmo. Lê de novo para. Vou ler de novo. Do Davi Ariru. Não acredito em nenhuma das desculpas,
Até porque conhecia bem o artigo daquele rosto refletido no espelho. Vão falando aí, pessoal, o que que vocês gostaram mais, ou se não gostaram, podem falar aí, podem ser sinceros. A gente selecionou aqui os que a gente gostou, mas vocês podem mencionar outros também, tá? Então vamos lá. O da Mara Beatriz, a Mara postou vários. Deixa eu ver, tô travando. Eu vou botar no meu 4G aqui e ver se melhora. Vamos ver se melhora aqui pelo. Vai reconectar. Reconectou. Vamos ver se agora melhora aqui pelo 4G da Andressa. E aí, pessoal? Travando, travando. Olha que sacanagem, né? A gente paga uma fortuna de internet banda larga e ambas as transmissões estão sendo feitas pelo celular. Pois é. Tô passando mais caído na live que de pé. Voltou? Show, gente. Tá, então vamos lá. Agora esse aqui é o da Mara Beatriz, que publicou vários. Então, só pra, já que caiu aqui, vou repetir aqui o que eu disse, só pra vocês irem também dando a opinião de vocês, dizendo, ah, gostei, não gostei, faltou isso, achei que faltou aquilo. Ou se quiserem sugerir outros também que vocês gostaram lá no grupo, fiquem à vontade, ok? Então, esse aqui é da Mara Beatriz. 7 anos de namoro acabados. A casa de Jorge queimava. E da calçada, Ana tinha os olhos ardendo. Achei esse bem legal que ele consegue, de fato, construir uma historinha, né? A gente começa a imaginar, a gente imagina a história dessa relação e fica se perguntando, né? Por que que esse relacionamento acabou tão mal? Será que foi o próprio Jorge que colocou, que incendiou a casa dele? Ou será que foi a Ana que tava, que incendiou e estava lá à distância vendo e os olhos ardendo do fogo? Ou se foi o Jorge que incendiou a casa e a Ana estava lá apenas chorando o fim do relacionamento? Então, gostei bastante, Mara. É, acho que tá dando bastante travada no Instagram, mas no YouTube parece que tá rolando bem. Então, se vocês quiserem acompanhar lá no YouTube, e o É. YouTube vai ficar gravado a posteriori. Ah, então, pessoal, se quiserem. Aqui tem mais um da Mara, que eu também gostei bastante. Que 7 anos de namoro. Não, perdão, esse eu já li. Saíram juntas do crematório. Duas viúvas desconhecidas, urnas iguais. Pairou a dúvida. Cada qual seguiu. Então, aquela história do cara que tem duas mulheres, né? Tem uma mulher, uma amante, e elas acabam fatalmente se encontrando ali ou no hospital quando o cara morre, ou então quando o cara tá sendo velado ou cremado, já no enterro. É, eu talvez alguma mudancinha assim, urnas iguais, ainda assim não fica tão claro que é o mesmo, A mesma urna. as mesmas cinzas que estão Talvez dentro. duas viúvas, a mesma urna. Duas Ou, não, viúvas, cada uma levou uma duas urna, viúvas, mas uma urna. metade da cinza para cada uma. É, não ficou claro isso, né? Pode ser duas viúvas, duas urnas. Metade de cinzas para cada uma. Não sei, mas ficou legal, ficou legal. Esse aqui do Valgênio. Eu gostei, assim, eu acho que ele não tá plenamente, assim, lapidado, né? Ele faltou um pouco de sofisticação aqui na maneira de colocar. Só que eu gostei bastante da ideia, por isso que eu selecionei ele aqui. Barbárie. Acho fofo ver crianças sendo cruéis com sapos. É uma crueldade tão pura, tão inocente, tão desprovida de maldade, né? Então tem essa ironia, essa ambiguidade, mas acho que tinha que... Ficou muito bom, mas eu acho que eu iria para um lado contrário. Você pensou em esticar um pouquinho mais, né, as maldades. Mas acho que podia ser assim: acho fofo ver crianças sendo cruéis com pequenos animais.
É uma crueldade tão pura, tão inocente. Não, eu acho que eu tiraria a palavra cruéis, entendeu? Acho fofo ver crianças, tipo, apertando sapos e depois esmagando e depois não sei o quê. Entendi. Entendeu? Tirar, tipo, o cruéis. Tirar o cruéis pra você mostrar que, na verdade, o que elas estão fazendo não é carinho, o que elas estão fazendo é crueldade, mas sem explicitar. Ou então brincadeiras. Brincadeiras. Né, botar, aí deixar essa ironia mais sutil. Mas a ideia foi muito boa. Nossa, gostei bastante. Esse aqui do Rodrigo Neto, achei bem bonito, bem, bem lírico. Lembrou até a Andressa, lembrou aqui também daquela tragédia envolvendo o filho do Eric Clapton, né? Chama Teste. Então descobriu que não sabia voar, mas já era tarde demais. Esse foi bem, bem impactante. Muito bom, né? E o filho do Eric Clapton morreu dessa forma, né? Ele foi brincar, achou que sabia voar e... Muito triste, mas achei muito bom, Rodrigo. E aí, pessoal, o que vocês estão achando? Vão contando aqui quais vocês estão gostando mais. Estão contando aqui? Legal, legal. Esse aqui é da Fernanda Bittar. Esperteza. Aprendo com meus erros, mas às vezes me apaixono. Isso eu adorei. Eu adorei também. Né? Aquela... Primeiro que o título, né, já te dá alguns caminhos de leitura. É, esperteza. E o próprio título gera ambiguidade. Exatamente. E... A ambiguidade é esperteza, algo fundamental para boas narrativas, contos, microcontos. Principalmente microcontos, né? E tem outro da Fernanda aqui também, que é... Que eu gostei mais ainda. A Fernanda mandou vários ótimos. Mandou vários. Fernanda é excelente. E eu gostei muito desse aqui. Remorso. Olhei-me no espelho, mas vi mamãe. Não, esse... Eu até arrepiei, acredito, quando você leu. Esse... Lê de novo. Remorso. Olha como o título, né, já agrega sentido ao texto, né, ao microconto. É porque já é ele faz parte, já, né? Remorso já é uma emoção, né? Exatamente. Se fosse sem título, por exemplo, e a gente falava, olhei-me no espelho, mas vi uma mãe... Podia ser, sei lá, né, alguém que se identifica muito com a mãe, ou que tá com saudades da mãe e tudo mais. Uhum. Mas o fato de colocar remorso, né... Abre outras leituras. Abre outras leituras, né? Será que ela tá culpada por alguma coisa? Será que ela, matou a mãe? Minha primeira interpretação foi que ela se viu envelhecendo com a mãe e não gostou. Mas daí, pensando no título, eu penso, será que ela matou a mãe? Será que ela não deixou de fazer alguma coisa? Aí é esse tipo de microconto que abre para milhares de leituras. Excelente, Fernando. Muito bom. Esse aqui do... Eu acho que, não sei se é Rafael, de Portugal, Lauria. É meio galhofeiro, assim. Ficou meio bem galhofeiro, mas eu gostei. Achei divertido. A Cinderela chegou na carruagem... E fugiu em um carrinho de mão. Não está fácil nem em contos. Fez uma metáfora de, né, com a questão do curso de contos, mas do contista. Eu gostei. Como... Bem, bem legal. Achei muito consistente os microcontos da Mara Beatriz. Falou a Tayana. Concordo plenamente, Tayana. A gente, inclusive, selecionou uns três dela aqui. Achei muito bom. Esses aqui são da Ju Calafange. Virgem. De tanto ajoelhar perante o padre, acabou rezando de boca aberta. Ficou de queixo caído. Também acho que foi bem inspirado no Marcelino Freire de ontem, né? Então vamos lá. Esse é o outro da Mara Beatriz, que foi o meu favorito dos que ela mandou.
Esse tem um diálogozinho, e é assim: no bordel, carteira assinada. Lava, cozinha, passa? Alguém pergunta, né? Ela responde: sim. Faz tudo então? Esse eu achei muito bom. Muito bom, esse, hein? Um dos melhores. De quem que é? Da Mara Beatriz. Da Mara Beatriz. Cara, esse. Esse faz tudo então é o impacto. Maravilhoso, né? Esse aqui é um dos meus favoritos, hein? Você tá contratando uma doméstica? Você tá contratando uma esposa, né? Armando exato. Um casamento arranjado. E é impactante, né? Tipo, esse negócio de faz tudo. De repente, acho que ele funcionaria também até sem a rubrica, né? Sem o no bordel carteira assinada. Porque pode deixar ainda mais ampla a interpretação de ser uma esposa, de ser não sei o quê, de ser qualquer lugar. É, porque... Lava, cozinha, se, passa... Se tira o... Né? Pode abrir ainda mais a leitura. Abre mais ainda e você continuaria tendo essa alusão à prostituição, porque esse faz tudo, então, é um bordão desse universo da prostituição. Sim. Tipo... Prostitutas que faz fazem tudo, né? Certos tipos de trabalho, outros não. Faz tudo, então, né? É do tipo que faz tudo. Eu gostei muito. Excelente. Muito bom. Não, e eu fiquei impressionada com todo mundo em menos de um dia fazer microcontos tão bons assim, porque... É difícil fazer esse aqui, por exemplo, com diálogo, né? Como ela conseguiu ser extremamente sintética aqui nos diálogos. Então vamos passar. Esse aqui, eu não sei de quem é, porque não tá identificado o nome, né? O número 55199931142259 tá apenas identificado como um tiozinho, né? Um tiozinho e um hífen. E é assim. O filho que Luciano abandonou não o reconheceu. A mãe o educara a não falar com estranhos. E tem um outro dessa mesma pessoa, né, que é assim: aos 14 anos, Clara foi assediada. Vou voltar. Aos 14 anos, Clara foi assediada pelo patrão. Segundo a esposa dele, a menina era mesmo danada. Esse é bem forte, né? Mostra bem aquela mentalidade machista de determinadas mulheres. Mostra que não são só os homens que são machistas, mas acho que a mulher consegue ser ainda pior. Ela acha que a culpa não tá no cara, né? Tá na... Numa menina de 14 anos de idade. Fantástico esse, hein? Tá de parabéns. Pô, a mentalidade da esposa é tão absurda que ela nem se dá conta de que o marido é um pedófilo, além de adulto. Exatamente. Então esse aqui... Esse aqui também foi pros meus favoritos. Eita, calma aí. Vamos lá. Continuando aqui, esse aqui é o da Mara, a gente já leu. Calma aí, que agora eu me perdi aqui. Pronto. Esse aqui é do Leno Rocha. A superfície. Para ele, um rinoceronte no apartamento era o menor dos problemas. Esse é um dos mais enigmáticos, né? Aqui que a gente leu, aqui do desafio. Mas eu gostei bastante. Ele me lembrou muito aquele do Monterroso, né? Quando acordou, o dinossauro ainda estava lá, né? É muito enigmático. Ele te dá margem, é uma porção de leituras, você pode de levar, possibilidades. Você pode levar o pé da letra e imaginar que tem um rinoceronte na casa da pessoa. Ou ele dizendo que... pensando, putz, um rinoceronte aqui... A minha vida seria mais fácil. Exato. Então... Gostei bastante, Leno. Parabéns. Esse aqui é da Vitória Rios, que a Andressa deu até uma sugestão bem legal. Se chama Amor.
Amor, deixei a porta aberta e ele nunca entrou. Andressa deu a sugestão desse amor, ao invés de ser o título, ser uma fala do personagem, colocar um travessão. E aí seria ele chamando, né? Chamando o amor, ou poderia ser chamando alguém específico, né? Porque você ficaria em aberto se tá chamando o amor uma pessoa, né? Que ela chama de amor, ou o amor como entidade abstrata, sentimento. E aí fica daí essa ambiguidade. Legal, né? O hipérbole de mim foi o da Clara, que foi assediada. É, esse que não identifiquei. Se revele aí, por favor, o autor. Esse aqui é do... Acho que é do amor. É o do amor? É. Legal, parabéns, parabéns. Que também é da Vitória, né? Parabéns, Vitória. É, Gotardo, esse aqui é do Gotardo Dias. Eu gostei bastante também. Cria uma imagem bem interessante, né? Do duplo, que é muito usado na literatura. E a Fernanda tem uma aula bem extensa sobre a questão do duplo. A questão do duplo, né? Nos contos. No curso de contos. Então, Gotardo escreveu assim. Há um espelho no corredor. Às vezes parece que quando passo por ele, meu reflexo para um pouco para me observar. Interessante a imagem que cria, né? Um microconto, né? De horror. Um microconto de horror, é. E acho que é na aula de horror que ela fala sobre o duplo, né? Sobre o duplo na literatura. É na aula de horror. Porque o duplo, ele é um elemento de horror. Deve ter alguma narrativa que tem duplo que usa de outra forma, mas a priori é uma característica do horror. Do horror, sim, sem dúvida. Ah, tem um filme, o Patterson usa os duplos... É num filme de horror. Esse aqui é da Pamela Cucci, que também vai nesse sentido aí do horror. A Pam é boa nos contos de horror. É bem curtinho também esse aqui, bem micro. Acendeu a vela e constatou que o cadáver também lhe sorria. Então ela já tava sorrindo pro cadáver, e olha que macabro, né? Essa imagem do cadáver sorrindo pra ela. Gostei me muito. Me lembrou do Lovecraft, dos contos de horror do Lovecraft, sim. E do Poe também. Aham. É... Esse aqui... É porque na tumba ele entra com uma vela, né? Na tumba, exatamente. A tumba. O conto A Tumba. É... Esse aqui é da Ilma. Que eu gostei demais. Se chama Descaso. Estamos com quase 100%, 100 pessoas nos acompanhando. Uau! Esse aqui talvez não precisasse nem ter o título, né? Ficasse ainda mais aberto sem o título. Mas eu gostei muito. É, Descaso. A mãe morreu. Os filhos agora podem descansar em paz. Esse é sinistro, hein? Eu adorei esse. Eu amei esse também. Me lembrou o final do livro A Metamorfose. O final do livro A Metamorfose, né? Uhum. Pode crer. Tem muito a ver. Muito bom, Ilma. Parabéns. Excelente, hein? E este último aqui agora é do Gabriel Antônio. Se chama Identidade. Saiu para o trabalho. Foi assaltado. Levaram seu rosto, mas não se importou. A identidade estava no bolso da calça. Tcharam! Esse é potente. Esse é bem potente também, né? Tipo, nada mais importa. A pessoa tá tão esvaziada, tão... É, já roubaram tudo tanto dela, né? E a gente pensando na nossa realidade, né? De cidadãos brasileiros. Eu tô vendo aqui que o Gabriel, o DDD dele é 21, tão carioca. Uh-huh. E acho que muito carioca já tá acostumado a aprender da mãe e de pessoas que cuidam. Sempre ande com seus documentos,
Porque se acontecer alguma coisa na rua, porque a gente sabe que o Rio de Janeiro é tão perigoso que você pode levar um tiro a qualquer momento, esteja com a sua identidade no bolso, porque senão você vai ser levado como um indigente, né, pro hospital. Exatamente. Então, ele lê de novo, vamos. Vamos lá, vamos ler de Já que é o novo. último, esse. Gabriel, identidade. Saiu para o trabalho, foi assaltado. Levaram seu rosto, mas não se importou. A identidade estava no bolso da calça. É, não dá pra entender. Fica em aberto se ele morreu ou não, né? A princípio pode ter sido só desfigurado, alguma coisa. Mas, caso ele tenha morrido, ele está pelo menos feliz que ele está com a identidade no bolso. E é muito bom quando consegue selecionar também essa coisa do levaram seu rosto, né? Não é nem desfiguraram, nem a mataram, né? Levaram, levaram é uma palavra muito acertada aqui, porque Muito deixa acertado. essa ambiguidade, né? E deixa mais sintético, deixa. Gente, é difícil escolher aqui dentre esses, né? Porque o que que vocês acharam? Quero saber a opinião de vocês. Desses aqui que a gente leu, qual que vocês mais gostaram? Então, o do Gabriel aqui. Que é esse, a identidade. O da Ilma, é, a mãe morreu, os filhos agora podem descansar em paz. O da Pamela e o do Gotardo são aí, fazem uma incursão pelo horror. Acendeu a vela e constatou que o cadáver também lhe sorria. Mas Um espelho no corredor que quando passo por ele o meu reflexo parece que me observa. o júri somos nós, né? Não vai ser Somos julgado. É, o nós, júri não, o somos júri nós. somos nós, mas eu quero saber a opinião deles. Acho que o pessoal gostou bastante de todos. Todos foram bastante elogiados. Vamos saber qual é o seu voto? Eu ainda tô com dúvidas. Esse último do Gabriel eu gostei muito. Eu gosto muito Eu desse, gostei ó. muito da Mara. Da Fernanda. Aquele da. Esse eu gostei muito. Da O Ilma. daí uma. Tcharam, e agora, hein? Ana, Vitor no da Ilma, Juliana da Ilma, a Nath achou incrível o do espelho. Eu também gosto muito desse do espelho, achei ele bem enigmático assim. Esse último do Gabriel e o da Ilma. Eu tô muito na dúvida. Difícil. Esses da Fernanda também ficaram muito bons. Esse do Rodrigo é muito lírico, né? Então descobriu que não sabia voar, mas já era tarde demais. Bastante gente gostou do conto do espelho que eu tô vendo aqui pelo YouTube. Gostaram do Gabriel. O O remorso da remorso Fernanda é da muito bom, Fernanda. excelente. Tá Tá difícil, né, gente? difícil. Tá difícil. Bom. Engraçado, tanto da Ilma quanto da Fernanda falam de relação mãe e filho, né? Que é um tema fortíssimo, né? É o tema central, acho que, do ser humano. Não à toa Freud ficou marcado na humanidade porque começou a mexer nesse assunto, né? Nesse vespeiro. Nesse vespeiro. O Ingmar Bergman, que é um dos maiores diretores de todos os tempos, tinha essa temática praticamente em todos os filmes dele, mesmo que não fosse o tema principal do filme, tinha alguma coisa periférica relacionada a isso. É muito legal esse jogo de palavras que faz. O do Mordel é muito bom também. Mas é O da isso, gente. Já Mara. batemos 30 minutos de E aí, live. temos que dar nosso veredito, né, Andressa? Vamos dar às 20. Vamos dar as 20, então? Tá, então a gente vai pensar aqui, porque a gente tá em dúvida entre uns quatro aqui. E vamos dar o nosso veredito, então, às 20 horas do nosso encontro hoje, tá? Aquele, o microconto campeão. E, pessoal, e é isso, tá? Como E eu eu tenho que disse, terminar reiterando. de editar aqui o replay para soltar o pessoal no Exatamente. final. Então a gente vai. Aguardem aí o replay de terça-feira, dos diálogos. Quem não pôde assistir aí o dos diálogos.
E hoje revelaremos então o microconto vencedor. Então estejam com a gente hoje com uma cerveja de preferência pra gente comemorar, tá? E lembrando que a gente fez uma seleção, não tinha como ser uma seleção muito apurada, não tinha como a gente se deter, né? Foi como se fosse um tempo, concurso. Né? Foram muitos, o que me alegra bastante. Enfim, era uma brincadeira, não é pra ninguém ficar chateado. O nível geral tava muito bom. A gente realmente selecionou aqueles que num primeiro momento causaram mais impacto pra dividir aqui com vocês. Então é isso, um beijo e espero ver vocês.